aí galera, aqui quem tá falando é o Felipe do canal Titan Games e sejam bem-vindos ao meu canal. Aqui eu vou mostrar pra vocês como fazer uma passagem secreta na lareira. Então aqui eu vou mostrar pra vocês que aqui o meu tá dando, que o meu aqui deu certo, né? Aqui a minha lareira tá desativada porque tem uma alavanca lá e eu vou ensinar pra vocês como é que faz. Eu vou ensinar aqui. Aqui tem uma alavanca que eu escondi. Aperta ela e aqui tá a passagem secreta. Aqui vocês podem apertar que vai voltar. Então, eu vou ir pro meu local onde que temos que fazer, né? Aqui. Então, aqui vocês vão fazer 3 de profundidade, 4 e 6 aqui. Aqui nesses 6, a gente vai pegar o bloco da sua preferência e vai colocar 2 aqui. Daí vocês vão pegar o pistão grudento. Esqueci de falar um negócio. Vocês vão precisar de... Eu vou separar. Então aqui vocês vão estar precisando de... pistão grudento, um bloco da sua preferência, laje e rocha do Nether. Então aqui a gente vai começar com esses que eu já falei, né? Vamos ver aqui embaixo. Vocês podem quebrar esses 2. Pegar o bloco de quartzo, colocar aqui. Aqui nesse bloco vocês vão colocar a tocha de redstone. Como vocês podem ver, já ativou, né? Agora a gente vai vir aqui. Vai colocar mais 2 pistões grudentos. Mais 2 pistões grudentos assim, virado para cima. Virado para cima. E a gente vai pegar a rocha do Nether. Vai colocar aqui nesses 2 pequenos, os 2 últimos que a gente acabou de colocar. Aqui, né? Aqui nesse bloco, depois desse, vocês vão pegar o bloco que você escolheu e colocar aqui 3. Mais 3 aqui. E aumenta com 3 de altura. 2, 2. Aqui já tem 1, mais 2. Pronto. Aqui vocês podem fechar. Aqui vocês podem fechar até essa altura, porque é a altura do personagem. 2 blocos é a altura do personagem. Então agora, aqui, a gente já fez uma estrutura aqui da nossa passagem secreta, né? Agora, a gente vai fazer isso daqui. Agora, pessoal, a gente vai vir aqui na nossa porta. Ai, passou perto. Vamos vir aqui, ó, peraí. Vamos pegar a laje que você escolheu aqui. Daí vocês vão estar me perguntando, por que colocar essa laje aqui? Pro personagem, pro seu amigo não passar e não desconfiar que tem uma passagem secreta aqui na lareira, né? Então, eu não cliquei nisso não. Então aqui, vamos vir aqui embaixo, né? Pegar pistão grudento. Logo aqui nesse bloco, vocês vão pegar o pistão grudento e colocar mais um. E coloca mais outro. Aqui vocês podem quebrar o de trás, né? E agora vocês vão precisar de outros materiais para ativar aqui o pistão para a gente fazer a lareira. Então aqui eu vou separar o material. Então aqui vocês vão estar precisando de redstone, isqueiro, tocha de redstone, repetidor de redstone e ejetor. E também pode pegar o pistão grudento, que a gente pode também usar. Eu acho que a gente vai usar ainda aqui. Mas vocês podem apagar ele, depois vocês podem pegar. Então aqui embaixo tem esse bloco, né? Onde vai pegar? Vamos fazer primeiro desse lado. Pegar o bloco da sua preferência e colocar aqui, fazendo uma em diagonal aqui. Aqui, nessa parte aqui, vocês vão pegar a tocha de redstone e colocar aqui.
logo depois daqui, vocês vão pegar o seu bloco de novo, colocar aqui, né? E colocar aqui, que já ativou aqui o nosso sistema. Aqui vocês vão fazer a mesma coisa, colocar aqui a tocha aqui, e esse aqui, colocar aqui. Isso aqui vocês também colocam. Aqui vocês podem ver que essa tocha tá apagada. Porque ela é assim mesmo, né? Então agora a gente vai pegar. Vamos ver aqui. Não, a gente volta aqui. Volta aqui. Vocês vão pegar o ejetor. Peraí. O ejetor. O ejetor e vai colocar eles aqui. Aqui. Peraí. Deixa eu sair daqui. Voltar aqui. Colocar o ejetor aqui. Daí vocês vão pegar o isqueiro e colocar dentro aqui. Coloca o isqueiro. Vamos pegar mais um, porque precisa de mais um. Isqueiro. E aqui desse lado também o isqueiro.